Bom dia, molecada. Vamos começar hoje nossas aulas online, tá certo? O tio Alan vai mostrar para vocês a atividade, o material utilizado. Vocês vão executar em casa a atividade, tá certo? Uma por semana para todo mundo tentar aprimorar e executar com os pais em casa. Beleza? Save that plastic, save that plastic, save that plastic.